E o nosso WhatsApp não para de receber reclamações de instabilidade no sistema do Detran para renovar e iniciar processos para a CNH. O repórter Lucas Barbosa tem mais informações. É, com isso, já são 8 dias em que os candidatos não conseguem solicitar a primeira via e nem mesmo aqueles que têm já precisam fazer a renovação não estão conseguindo também por conta dessa instabilidade. O nosso WhatsApp, inclusive, nas últimas horas, tem recebido aí várias reclamações de telespectadores que não conseguem fazer nenhum desses procedimentos envolvendo a CNH no sistema do Detran Goiás. Portanto, a gente selecionou uma dessas reclamações, é o caso do Charles Barbosa, motorista de aplicativo. Ele diz que a CNH dele vence amanhã, dia 23, e não sabe o que vai fazer. Estou tentando dar entrada na renovação da minha CNH desde quarta-feira da semana passada. Não consigo agendar, não consigo um atendimento presencial no VaptVupt. Queria saber, né, o que a gente vai fazer. A gente que trabalha com aplicativo, a gente trabalha hoje para poder comer amanhã. É, essa é uma situação que está afligindo aí a vida do Charles, mas também de outros candidatos, outros motoristas no estado também. Por isso, eu estou em uma autoescola aqui em Aparecida de Goiânia, assim como o nosso WhatsApp tem recebido muitas reclamações. O Endel Cardoso, que é responsável por essa autoescola, está recebendo também uma certa pressão dos candidatos. Como que está essa questão para você? Está tendo prejuízo aqui? Sim, com certeza. O processo é feito por etapas, né? O candidato vem aqui, abre o processo, aí a gente tenta agendar o VaptVupt deles e não consegue. Por quê? Porque a gente liga lá e fala que ele está instável o sistema e não consegue agendar. Agora, o Detran Goiás reconhece de fato essa instabilidade no sistema, diz que é uma realidade também em outros Detrans pelo Brasil. Agora, o que fica aí é essa expectativa, né, que seja resolvido quanto antes. Por meio de nota, o Detran Goiás informou que vem enfrentando instabilidade na conexão com o Sistema Nacional, o que tem gerado atrasos nos serviços de habilitação. O mesmo problema tem afetado outros Detrans do país, como o do Distrito Federal. O Detran destaca ainda que os condutores com carteira nacional de habilitação vencidas no ano passado podem utilizar o documento até o mês de aniversário deste ano.